Mirem no próximo núcleo. Ainda dá tempo de segurá-los. Se não pegasse, acaba precisando mais rápido. Escolheu de errado pra mexer comigo. Mais um totem na salva descarregando. Logo, a Diovan Heights vai vencer. Mais um esquadrão inimigo derrubado. Eu tenho o dia ali. O tempo dele está acabando. Continue lutando. Hernandez, marca mais. Vocês entraram no caminho do Fonlist. Muito bom. Que nunca mais encaremos esses totens. Essa barreira caiu. Excelente. Agora façam de novo. Pontos bônus. Alexis, mostre como se pega o poder de volta. Prontos pra pegar formas? É melhor estar, hein? De algum jeito, o feitiço de barreira do Cortifex suga a energia dos demônios. O obelisco do devorador de pecados aqui. Ele vai ajudar a recuperar o nosso poder. Oh.
brinquedinho. Bom trabalho. Eu tô cheia de força. Agora é hora de bater mal. Mantenham os seus parceiros do além fortes. Com certeza estamos juntos nessa. O Paulista deve estar preocupado. Não parem até eliminar todas as barreiras. Não esqueçam, aliados, o altar dos pactos atualiza as ofertas. Suprimentos desde que eu desertei. Mortais serviram esse livro. Eles morreram, mas ele segue vivo. Derrotem todos os regressados. Chegou a hora de provar o seu valor. Enfraqueçam o exército do Oberferra. Matem todos os regressados. Não dá pra manter vocês muito tempo lá. Façam o inimigo sofrer. Pobres soldados! Vocês acabaram de enfiar o pé num moedor de carne! Vocês têm muito o que aprender, mas atingiram o Cortex. Isso conta. Continuem, amigos, e a vitória vai ser nossa. O Von Liste quer impedir vocês de chegar nas fontes de poder. Procurando os lugares. Aqui vocês vão achar a morte.
armadura. Ajudem a mandar uma mensagem para o Éter Negro. Outro orbe, outra chance de ganhar um aliado. Achem o orbe flutuante e sigam ele de perto. Dando mole. Parcerias estranhas, alianças desesperadas. Eu odeio essa guerra. Venham até aqui. Estou no prédio que fica na esquerda do teatro. Vocês entenderam? Câmbio. Já era minha chance de tirar uma soneca. Bora colocar você pra voar de novo. Tem que pensar direito, pendejo. Vou sentir isso amanhã de manhã. Mas você não vai. Adeus, macaco. A gente se vê do outro lado.
Se é problema que vocês querem, se preparem para tomar o controle. Matarem os inimigos. Elas estão cheias do poder roubado dos seus demônios. O devorador de pecados se alimenta de runas e divide o prêmio com a gente. Eu chamo os grandalhões de Stormtroopers, grandes, resistentes e atiram fogo. Eles estão roubando meu poder. Agora tem que baixar.
Deliciosa. Ah, eu podia deitar e dormir agora. Eu tô tão satisfeita. A gente cuida um do outro. É assim que se vence. Esse território é da Dievarheit. Invasores vão ser executados. Como dá pra ver, vocês têm que lidar com mais uma barreira pra entrar. Melhor do que isso, só industrializado. Faz o sacrifício cerimonial para aumentar o exército dele. Não! Vocês não vão me impedir de aumentar o meu exército! Eles se juntam no Totem das Almas. Sabem o que fazer, escolhidos. Eles escolheram um totem das almas. Não deixem ele se carregar. Ela aqui. De ponto.
errado pra mexer comigo. Vocês vão ser melhor que os alvos, cabrão. A cerimônia vai acabar. Você mexeu com o artilheiro de caldo errado. Está acabando com a gente. Avancem, regressados! Avancem! Vocês pararam eles, escolhidos. Eu não esperava menos, apesar de ter me preocupado um pouco. Um golpe desses nos nazistas é uma vitória da vida. Aliados, a gente tem a chance de atingir o Von List onde mais importa. Ah, meus aliados. Vocês passaram por tanta coisa desde que chegaram em Stalingrado. Entrem! Entrem! Se é pro que é, vocês querem. Esse é o seu plano? Bom que às vezes até me espanto. Parem todos! Tem um portal aqui. Cuidado com os ataques. Não entrem sem se preparar de verdade. Entenderam? Eu sempre fico com um trabalho.
Estou com um mau pressentimento sobre isso. Eu vou te dar como puder, mas talvez não seja suficiente. Vocês chegaram aqui? Deixa eu falar. Já vocês vão morrer. Thank you.
Escapem pelo portal. O seu poder de luta tem limites. Os meus soldados não têm nenhum. Uma mensagem para mandar, graças a Pelekar. Nós temos que conversar sobre essa experiência. O que vocês viram? A página do livro de feitiços. As âncoras de energia. Mais uma vez, Matheus. Fazer tudo. Vamos ver todos os navios que eu afundi. Vou guardar isso aqui para depois. É muita gritaria por nada. Soltar um bando deles de um bombardeiro com essa guerra. Devia ter ficado longe de mim, babaca. Você caiu que nem o Hindenburg.
parece um bom negócio. Mas o que você ganha com isso, cabeça de galho? Já está tudo pronto, já? Recomendo que vocês fiquem contra o vento perto de mim. Todos os meus primos no Texas têm uma dessas. Lembram dos portais? A nossa missão aguarda. Enterros como você já faz tempo. Você é uma cospe chumbo das brabas, não é não? Atenção! Temos que mandar uma mensagem pro Éter Negro. Mensageiros são vitais na guerra, mas eles precisam de proteção. Soldados humanos, vocês escolheram o lado errado nessa guerra. O Cortifex subestima a gente. Acompanhem o Orb e mostrem o caminho. Logo, logo, os pecados do Cortifex vão cobrar o preço. Você é um pirata! Você é um pirata!
fazer com você? Eu vou matar em vocês. Fala sério, vocês estão na frente. Vocês estão tentando, né? O pedaço de academia acabou não valendo a pena. Você não vai chegar longe se não soubesse virar. Vocês vieram pra luta sem chance de ganhar. As ferramentas certas. Mortais fracos, sintam a minha ira! Tem algo implorando pra cair. Sturmkrieger! O que vocês estão procurando, soldados? Aqui vocês só vão achar a morte. Eles andam entre vocês, meus aliados. Acabem com eles! Perder a cabeça? Você não devia ter metido ela aqui.
Tem alvo implorando pra cair.